é o seguinte, né, Gurizada? A gente sabe, como a estava falando, uh, ano que vem, volante. A gente não tem uma certeza de quem serão os nossos volantes uh, titulares, até porque não temos ainda a renovação certa do Vila E, inclusive, eu vou falar depois, eu vou ter uma pauta que a gente vai falar só do Vila Sante, tá? Mas a gente quer falar agora sobre uma posição que o Grêmio está procurando que é volante e sobre um jogador que é o Rafael Carioca. No tag de volta hein, galera, antes de dar continuidade ao vídeo, quero lembrar para vocês da NTG Vai lá e aproveita a promoção das camisas de time. Lembrando, tô colocando três camisas de time no seu carrinho de compras, Tu vai pagar apenas duas e leva a terceira de graça. É só colocar o cupom Compre2Leve3. Ou então, tu pode utilizar o cupom NoTag e ganhar 5% de desconto em qualquer camisa, comprando uma só vocês já conseguem, beleza? O frete é grátis para todo o Brasil, vai lá e garante, tem a do Grêmio, tem da, da Seleção, tem de qualquer time europeu, a que tu não encontra lá, entre em contato pelo WhatsApp, que eles vão conseguir pra ti, beleza? Bora pro vídeo. Mais uma vez, mais uma, mais uma vez, pintando na mira do Grêmio, o Rafael Carioca, que é um jogador que, pô mano, todo ano tem uma novela, que de repente ele vem, de repente ele volta. Então, com que idade Quer agora? voltar, ele tá com. Ah, esqueci. Deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu ver aqui. 30, é 30... Ah, mano. 35? Não, será que ele tá com tu, tudo isso? Eu acho que ele não, ele não é novo. 34, no... 35. 34. 34, isso aí. Eu tava com dúvida se era 34 ou 35. Ele é, é... já não é novo. Ah, ele, fa... ele faz 35 no início do ano, acho que é isso. É, isso aí. Acho isso que aí. É, isso, isso aí. Uh, é fevereiro, se eu não me engano. Então ele vai. Mano, é um jogador de 35 anos pra 2024. É um jogador que. Beleza, a gente sabe que ele é bom. Mas será que ele ainda tá bem dispos... tipo, fisicamente? Não sei, cara. Realmente eu não acompanho o futebol mexicano. Ele tem uh, vínculo com o Tigres do México até metade de 2024. Até junho de 2024. Então ele pode assinar um pré-contrato. Ele pode, de repente, vir por empréstimo. Até, até metade depois ser comprado. O Rafael Carioca é um jogador, cara, é interessante. Mas a gente. Será que. Será que não tem outros no mercado? Não tem algum outro volante no mercado melhor? É, o Rafael Carioca, no tag, ele já teve bem perto de vir pro Grêmio algumas vezes. Inclusive, na última vez que o mundo era uns três anos mais novo, inclusive, cara, o Grêmio tava ali, era só fazer um pré-contrato, gestão do Romildo. Não fizeram o pré-contrato e não contrataram e tentaram fazer contratar o Rafael Carioca mais caro, né? Enfim coisas passadas, algo passado. Agora, agora está com 34 para 35. Porém, notei que eu acho que talvez sirva assim, pela questão de que a gente tem volantes, porém, vai, a gente não vai ter esses eu acho que a gente não pode investir muito pesado num volante também, porque a gente vai ter que investir mais pesado em outras posições que a gente não tem então acho que o Rafael Carioca entra nessa nessa é um volante já que já não é mais o, não está no seu auge não acredito que vai ser tão caro justamente pelo questão dos valores mas e também não vai ser vai assim para o, o titular do Grêmio porque a gente tem volante que é o Vila Sante, e que é o PP e que é o Carbas, mesmo o pessoal gostando ou não, eu acho que o Carbacho espera que ele volta, fazer uma boa temporada agora, mas eu acho que vai ser esse cara assim. Então eu no tag contrataria o Rafael Carioca. Pois é. Aí uh, foi feita uma apuração ali pela GHZH, foi o seguinte, ó, procurada a direção, a direção do Grêmio relatou para a que o tema do Rafael Carioca é especulação da imprensa uhum. ou da internet. Que ele foi oferecido, porque o que sur surgiu inicialmente é que o Rafael Carioca teria sido oferecido. É complicado, né, cara? Eu não, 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 não dá para saber se realmente isso aconteceu, mas foi uma informação divulgada que o Rafael Carioca teria sido oferecido de fato pro Grêmio. Até a informação para dar os créditos foi a do, do Cesar Fabres, lá da Rádio Imortal, que ele foi oferecido pro Grêmio. A direção, cara, a gente sabe que a direção é assim, né? Não vai entregar de bandeja, assim, vai falar, não, sem especulação, e daqui a pouco, pum, vai lá e, e apresenta, contrata. Então não tem como saber. A gaúcha foi atrás do, ó, o procurador Rafael Santana. Eles foram atrás dele, que é o, o cara que cuida da carreira do, do Rafael Carioca, por ele não atendeu aos contatos. Então, foi tentado o contato para perguntasse, ah, o Rafael Carioca tem chance de voltar pro Grêmio? Vai vir, não vai vir? Não respondeu os contatos e não se sabe, então, se de fato essa informação procede ou não. É. O que a gente sabe é que o Grêmio pode ter uma, pode tentar uma liberação antecipada do jogador agora no final do ano, porque como ele tem o contrato até, fina, até final de junho de 24, pode tentar uma, uma negociação ali com, com o clube mexicano, Pra trazer aí o Rafa Carioca antecipadamente. Porém o jogador tem 34 anos, vai fazer 35, o jogador de 35 anos para 24, que não é não é barato, né? É, lá no do lá muito no... De valor, é. é, então tem é, todo isso, tem todas as questões financeiras e aí é complicado. É complicado. Eu acho que deve ter outros jogadores no mercado. Alguns outros volantes. O pessoal tá falando Jailson aqui no vídeo dos comentários. Ah, não sei, hein. Sempre falta com o Jailson, né? Também. Cara, acho que foi magia, né, mano? Foi magia uhum. lá 2017, 2018. Acho que. Ah, não, não vou muito nessa, é o Smith, não, então. É, eu acho que eu não iria mais nele, não sei, cara. Não sei mesmo, velho. Mas eu acho que é importante. O que, a que, a Palmeiras gente... quer. Se livrar. Se livrar dele. É. Palmeiras. Cara, a gente não pode ficar querendo só refugo dos times também, né? É, mas eu. Cara, a gente precisa de grupo, não A gente tem. precisa de grupo, claro. O pessoal assim fala, ah, mais um volante. Não, velho. Vai, vai precisar desse mais um volante pela quantidade de competição. Ainda mais que, de novo, Carabaixo, seleção ur uruguaia. Vila Sanchez, seleção Paraguai, se ficar, tomara que fique, pelo amor de Deus. Uhum. Ronald, seleção de base. Cara, a gente precisa de volante, senão a gente vai. Mais uma vez. A gente tem um, esperanças na base. Agora a gente ver a copinha, né? Inclusive, uh, tem vários jogadores, tem o Iago, que é o ótimo, uhum. ótimo jogador, que tá pra vir aqui. Dizem que vai... é, e então. dizem que vai no. Vai jogar o gauchão, né? dizem então. que pode ganhar chance aí no profissional, então é mais um jogador da base. É. Cara, e, até um, eu vi um pessoal comentando aqui. Uh, falando que volante não precisa mais. Que volante não precisa. E, cara, de repente não precisa mesmo, é? Pode pegar da base. Se faltar, pegar da sim, base. É, tem que ver. Tem que ver, Entendeu? Porque, tem que tipo, ver a sabe? copinha. Tem que ver o que vai acontecer. Porque, por, na por exemplo, copinha. cara, de repente é, é, vai ser isso. Eu acho que nunca vamos perder dois volantes numa tacada, tá ligado? Ah, perde. Do titular? Cara, esse ano teve o PP lesionado. Sempre lesionado. Carbacho... Não, não, não. Sim. Só que daí, tipo assim o PP foi a temporada toda, Mas é praticamente. Como, velho, volante, Mas uma era Vilaçante e Carbajo. Volante é uma porção que sempre perde muito. Tipo assim, ó, que, tipo, eu acho que essa trinca aqui, eu acho que a gente não vai perder os três. E o ainda... PP, velascente e, e o Carbajo. E ainda mais que o Renato que, adora ajuda. Só, só, só que, claro, a gente não sabe ainda se, se é. vão ficar os três. Tem esse detalhe. Tem mais isso aí. Mas a informação, então, por enquanto, do Rafael Carioca, por enquanto, tá? Dia 26 de dezembro é essa. É. Uma informação de que foi oferecido para o Grêmio, outra informação da direção, né? Da direção do Grêmio, negando que não não foi oferecido nada, e do México não se tem respostas. Do. do, do não do México, do, desculpa, do procurador, né? Do empresário lá do Rafael Carioca. Então não se tem uma resposta se ele vai vir, se não vai, se tem proposta, se, tem, se vai ser ofertado, se foi oferecido, não se tem uma resposta. Pode acontecer até o final do. do até o início né, de janeiro aqui. Pode, pode ter uma, uma resposta mesmo, uma oferta do Grêmio. Daqui a pouco vai uma proposta. Não sei, mas, por enquanto, não tem nenhuma proposta feita pelo, pelo Rafael Carioca. E também não tem aí uma, uma oferta do time do México para o Grêmio aí ofertando, oferecendo o Rafael Carioca.